Cara, deve ser muito bom ver essa abertura com a música em japonês. Você sabe, né? Todo jogo japonês de RPG, ele tem uma abertura cantada. Aí os gringos têm que fazer uma coisa de nível inferior, né? Tira a música cantada e deixa só um som tocando. Agora, tipo, o problema é que a abertura é meio um spoiler de quem você vai enfrentar e de quem você vai encontrar. E ali você vê muitos personagens do... Você vê muitos personagens do jogo original. Agora, sinceramente, eu sou um machão, barbudo, a moda antiga. Eu não aguento ver esses personagens japoneses que os homens, tudo com barriguinha de fora, usando tomara que caia. Para com isso. E agora, pra onde é que eu tava indo? É, acho que é pra cá mesmo. Ah. Esse aí é o herói principal do jogo original. Ó, oh, ela luta! Lloyd Irving, por que você está aqui? Ó, oh, ela tá lutando com o Lloyd. Agora o Lloyd, ele é o principal do primeiro Tales of Symphonia. Quem é você? Why did you kill them? Por que você matou eles? Emil! Emil. My mother and my father. Minha mãe e meu pai. E todas aquelas pessoas em Palma Costa. Why did you have to kill all of them? Por que você tinha que matá-los? Ele vai entrar no modo Berserker? Not again. Não, de novo. With Palma Costa. Ih, esse aqui... Quase que eu ia falar um negócio agora. Não, novamente, Palma Costa. Como você diz isso? O que quer dizer com novamente? Nunca vou perdoar você por isso. E eu vou lutar com ele. Só que tem uma coisa sobre esse Irving aqui. Ô, louco, corre! Ô, louco, acho que é pra gente perder a luta. Não deu nem chance. I'm alive. Eu estou vivo. I guess he decided not to kill us. Eu acho que ele decidiu não nos matar. Eu queria falar umas coisas aqui, mas ia ser muito spoiler. Lady Martha, is... o núcleo do It's Centurion gone. Lumen se foi, Lumen. Então, os centuriões e os monstros aqui que a gente usa, você está falando a joia branca? Eu acho que o Lloyd levou com ele. Ele pegou? Tem certeza? Sim, era importante. Sim, o núcleo do centurião Lumen é essencial para a nossa jornada. Lady Martha, vamos nos apressar. Você e eu devemos ir atrás deles. Certo, mas primeiro... Thank you so much, obrigado, Emil. Eu realmente aprecio você me salvar de novo. Eu não fiz nada. Eu quero dizer, eu fui bem inútil. Mas você me salvou. Você se tornou um cavaleiro. Um cavaleiro de Ratatosky. Isso é porque você pode me salvar, certo? Eu sempre pensei que você faria um maravilhoso cavaleiro. É verdade. Isso é o que eu pensei desde a primeira vez que nos encontramos. Você é o quê? Tá tudo bem, eu acho que apenas não foi tão memorável pra você. Mas honestamente, eu estou muito grato por você me salvar. O que teria feito sem você? Lady Martha, devemos nos apressar. Sim, você está certo. Emil? Você nos ajudaria? Apenas até sairmos daqui? Claro. Martha é meio uma garota estranha. Então, o fato do Emil não lembrar que ele salvou ela 500 batalhas. Não posso acreditar que a hora chegou. O que, Emil? Contando com a última luta, nós lutamos 500 batalhas. Realmente, isso é incrível.
Bem, eu quero dizer, nós ainda temos muita luta pra fazer. Não posso acreditar que, na verdade, matando e rastreando todo o tempo. Isso é incrível. Isso é o que você quer dizer? Lá, 500 batalhas? Caramba, eu já tive 1.500... Ah, não, mas não é possível. 1.500 encontros? Não, tá fora dos negócios aí. Marta tá no nível 3. Pô, mas que merda. Eu tenho um item que recupera toda a experiência dele. Mas eu não lembro onde é que eu pego esse item. E também, tipo, eu ainda tenho monstros que eu posso trocar. Você agora se tornou amigo com 10 monstros. Tá ficando bem vivo. É, vamos ver quantos mais podemos ter. Eu tenho muito mais. Você agora foi amigo com 25 monstros. Meio triste. Errado, não tá feliz? 25 não é mal. É, mas quer dizer que eu tenho mais monstros amigos do que humanos. Isso é bem... É, certo, isso é triste. Ele tem mais amigo monstro do que humano. O que é isso? É porque a gente tem uma lista grande. Não tá abrindo, acho que eu tenho que voltar pra onde eu vim. A gente tem uma lista grande de monstros. Eu não vou ficar com esses que eu tô aqui. Eu tenho monstros bem mais fortes. It appears the door has been sealed from the other side. Parece que a porta foi selada do outro lado. Damn! This must be Lloyd's doing. I'm sure he did this to trap us in here. Isso deve ser coisa do Lloyd. Ah, tenho certeza que ele fez para nos prender aqui. There is a draft. There must be another way out. Let's have a look around. Há uma corrente de ar. Deve ter outro caminho de sair. Vamos dar uma olhada. Tem outra porta que não me deixou abrir. Fala sério, eu posso mexer. Ah, o cartazinho. Jewel Hunter Lloyd Irving is here. What's this? Caçador de joias Lloyd Irving está aqui. O que é isso? Ah, that jerk! Set it on fire! Aquele otário, coloque fogo. Emil, burn it for her. Emil, queime pra ela. Oh, you mean that? Ah, queimar? Você quer dizer aquilo? Que eu tava tentando fazer agora há pouco. O botão pra abrir a porta. Abriu? Great! Now we can go search for Lloyd. Grande, agora podemos ir procurar por Lloyd. But I'm only able to pick up a small trace of Lumen. It may be too late to follow them. Mas eu só posso pegar um pequeno traço do Lumen. Pode ser muito tarde para segui-los. No. Não. Is this Lumen's core really so valuable that you fight over it? O núcleo desse Lumen realmente é tão valioso que você lutaria por ele? Oh, I guess a lot of this doesn't make sense to you. Ah, eu acho que muito disso não faz sentido pra você. To put it simply, the Centurion's cores are the eggs of Centurions, like Tenebrae. Pra simplificar, os núcleos de Centuriões são ovos que os Centuriões são ovos de Centuriões, como o Tenebrae. Lumen
core is the egg of Centurion Lumen. O núcleo do Lumen é o ovo do Centurião Lumen. You might say that cores contain Centurions in hibernation. Você pode dizer que o núcleo contém os Centuriões em hibernação. And the core on my forehead is Ratatosk's core, and it's... E o núcleo na minha testa é o núcleo de Ratatosk, e isso é... The Demon Lord's Egg? O ovo do Lorde Demônio? I told you he's not a demon. Ele disse, ele não é um demônio. Perhaps we should take the time to explain all of this to Emil. Pode ser que deveríamos ter um tempo para explicar tudo isso para Emil. True, but let's get out of here first. Verdade, mas vamos sair daqui primeiro. Emula. Então, Marta, sobre esse Ratatosk. É Ratatosk e não Ratatosk. Certo, esse Ratatosk. O nome dele é Ratatosk. Qual a diferença? Qual a diferença? Que rude. Como você diria se alguém chamasse você de Emula? Na verdade, meu Emula é a combinação de força e servidão. Muito bem, Lady Marta, muito bem. Tudo isso só para perguntar sobre o Ratatosk. O que você acha que Lloyd está coletando o núcleo de Centuriões? Ele poderia tentar exterminar qualquer um que existe, a Igreja de Martel. Eu aposto que é uma coisa assim. Isso é porque está coletando? Eu não sei, mas em Palma Costa? Não importa. De qualquer jeito, ele está junto da Igreja de Martel para oprimir as pessoas de Severante. Então ele está juntando os núcleos para alguma razão ou outra. Isso me faz querer gritar. Lloyd é tão barulhento com um B maiúsculo. Sim. E aí, para perdedor. O que isso quer dizer? Ele falou uma palavra que eles não entenderam. Bandana. Isso aqui parece uma igreja antiga. Where are we? Onde nós estamos? Of course. Ah, mas é claro. This is where the Tower of Mana used to be. Lloyd and his companions came here on their journey of world regeneration. Esse é onde a Torre de Mana costumava ficar. Lloyd e seus companheiros vieram aqui na sua jornada na restauração do regeneração do mundo. So it's a historical site for the Church of Martel. Então, é um lugar histórico para a Igreja de Martel. Right. No wonder there are hidden passages. And of course, Lloyd would show up. Certo, não é à toa que há passagens escondidas, mas é claro que Lloyd apareceria. Oh, so Lloyd's friends in the Church of Martel guided him. Ah, então os amigos do Lloyd na Igreja de Martel guiaram ele? It's only a guess. É só um palpite. I'm unable to sense Lumen's presence. It appears that Lloyd has escaped. Não posso sentir a presença de Lumen. Parece que Lloyd escapou. I guess we'll go back to Lumen for now. That okay with you? Eu acho que eu voltarei pra Lumen por agora. Está tudo bem com você? Yeah. Ah, cidade de merda. Torre de Mana. Tipo, todos esses monstros que eu tenho aqui eu posso usar. Eu tenho eles. Eu só tenho que ver onde é que eu posso trocá-los. Aqui tem toda a história de tudo que passou até agora. Bom.
bastante coisa passou. Take a break here. It'll give us a chance to explain to you about Ratatosk. Por que não descansamos aqui? Vai nos dar a chance de explicar sobre Ratatosk. Sure. I want to know what's going on. Claro, eu quero saber o que está acontecendo. All right then. Tudo bem então. How much do you know about the world before its regeneration by the Chosen, Colette? Quanto você sabe sobre o mundo antes da regeneração dos escolhidos? Antes da sua regeneração pela escolhida Colette. Colette era aquela loira de cabelo comprido com a roupinha branca que tinha lá na apresentação. Eu sei os básicos. As you know, our world was divided into two by the will of the goddess Martell and the hero Mythos. Como você sabe, nosso mundo foi dividido em dois pela vontade da deusa Martell e o herói Mythos. While the world was divided in two, Lord Ratatosk transformed into his core and became dormant.
Enquanto o mundo era dividido em dois, Lord Radatosk transformou seu núcleo e se tornou dormente. That's this core on my forehead, Radatosk's core. Esse é o núcleo na minha testa, o núcleo de Radatosk. You mean that's the Demon Lord Radatosk's egg? Você quer dizer que esse é o ovo do Lord Demônio Radatosk? Lord Radatosk is not a demon lord. He was a summoned spirit of the great tree of old and is the lord of all monsters. Lord Radatosk não é um lord demônio. Ele foi invocado pelo espírito da grande árvore antiga e é o senhor de todos os monstros. In order to awaken Radatosk, we have to first awaken all of his servants, the Centurions, by hatching them. Para despertar Radatosk, temos que primeiro despertar todos os seus servos, os centuriões, rachando os seus ovos. That's why we're on a journey looking for the Centurion's cores. Isso é porque estão numa jornada procurando o núcleo dos centuriões. Why can't Radatosk stay asleep? Por que Radatosk não pode ficar dormindo? If he's asleep, nature will be thrown off balance and destroy the world. Se ele ficar dormindo, a natureza sairá de equilíbrio e destruirá o mundo. For instance, Radatosk's sleep is the reason why Lake Sinnoh has dried up. Para início de conversa, o sono do Radatosk é a razão porque o lago Sinnoh está seco. And without him around to oversee things, most monsters have cut ties with the Centurions they serve. E sem ele por perto para vigiar as coisas, muitos monstros cortam seus laços com os centuriões que eles servem. Então os monstros estão correndo à solta e causando a queda de equilíbrio da mana do mundo. Even while Lord Radatosk is dormant, the Centurions are supposed to form ties with monsters and maintain order. Mesmo enquanto o Lord Radatosk está dormente, os centuriões deveriam formar laços com os monstros e manter a ordem. Yet the Centurion of Water, Aqua, has allied with Richter and is neglecting her duties. Ainda, a centurião da água, Aqua, se aliou a Richter e negligenciou seus deveres. Which is precisely the reason why we have seen one water-related disaster after another. It's absolutely deplorable. Que é precisamente a razão porque vimos um desastre após o outro relacionado à água, e é com certeza deplorável. If all this is true, then why do you have to fight? Se isso é tudo verdade, então por que você tem que lutar? Lord Radatosk is exceedingly powerful. Lord Radatosk é extremamente poderoso. Though they may not be as powerful as Ratatosk's core, Centurion's cores still possess remarkable powers. Apesar de não serem tão poderosos quanto o núcleo de Radatosk, o núcleo dos Centuriões ainda possui poderes incríveis. Algumas pessoas estão tentando conseguir os núcleos por suas razões egoístas. Lloyd and Richter are among those people. Lady Marta recovered Ratatosk's core from them. Lloyd e Richter estão entre essas pessoas. Lady Marta recuperou o núcleo de Radatosk deles. But somehow the core managed to attach itself to my forehead. To tell you the truth, it's a bit frustrating. Mas de algum jeito o núcleo conseguiu se prender à minha testa. Para dizer a verdade, é um pouco frustrante. Do you understand now? Você entende agora? Yeah, I guess. Sim, eu acho. But I still can't believe Richter would do something like that. Mas eu ainda não posso acreditar que Richter faria uma coisa assim. I'll drop out of sight since my presence may draw unwanted attention. Eu vou sair de vista desde que a minha presença pode puxar atenção não requerida. Oh, hey, you're not one of the monsters that attack the people in town, are you? Oi, você não é uma das dos monstros que atacaram as pessoas na cidade, não é? Of course not. Those monsters were lured to the village by Lumen's core. Não, é claro que não. Esses monstros foram atraídos à vila pelo núcleo do Lumen. When Centurions are in their core state, they are unable to control their powers. Quando centuriões estão no seu estado de núcleo, eles não podem controlar seus poderes.
This results in the disruption of the mana balance and throws nature into chaos. Isso resulta na mudança do equilíbrio da mana e joga a natureza no caos. That's why I don't want to give the core to Lloyd or Richter. Isso é porque eu não quero dar o núcleo para o Lloyd ou Richter. I guess Centurion's cores are nothing but trouble. Eu acho que o núcleo dos Centuriões não são nada além de problemas. Rude. Que rude. Alright. Why don't we go to your house for now? Tudo bem, por que não vamos para sua casa agora? Sério? Com aqueles dois seus médicos? We should first go tell the mayor what happened with Richter. Oh, bem, nós deveríamos dizer ao prefeito o que aconteceu com o Richter. Ok. Maybe we can ask him about Lloyd too. Let's go. Certo, pode ser que podemos perguntar a ele sobre Lloyd também, vamos. Yeah. I don't want her to see me being yelled at by my aunt and uncle. Eu não quero ver ela me vendo sendo levando esporro da minha tia e do meu tio. Hey, Tenebrae, are you here? Hey, Tenebrae, yes, onde você I'm está? Right over here. Sim, eu estou aqui. Onde? Where? Here. Aqui? Over here? Aqui? No, over não, here. Aqui? Wait, you mean espera, here? Você quer dizer aqui? Tenebrae, pare de provocar a Emir. Que rude, isso é parte do treinamento do Cavaleiro de Ratatosk. Vamos ver, onde eu estou agora? Agora eu sei porque a água chama você de Spartan, sei lá que é Spartan. Ratos, e eu estou aqui pronto para visitar a casa do Emil, me apresentar à família dele e fazer estado com um maravilhoso casal. Isso é porque você exigiu que eu levasse você para a casa tão de repente? Entendo agora. Emil é tão tímido, ele deve estar envergonhado de retornar para casa com uma namorada. Parece um jeito de pensar para mim. Quieto, Tenebrae. Tá certo. Eu tenho que fazer ele gostar mais de mim. Ei, Emil, quando é seu aniversário? Qual é a sua comida que você gosta? Você gosta de garotos cabelo comprido ou curto? Ei, Marta, pare de me segurar. Eu acho que será um amor não correspondido. É, já tem esse lance todo que a Marta, ela é toda cheia de quedinha por ele. A arma dela é tipo, é um, como dá pra ver, é parecido com a arma da Rinoa do Final Fantasy VIII. Deixa eu ir logo pra casa do prefeito, que eu não quero falar com o povo idiota dessa cidade. Só tem um problema, eu não lembro onde é que é a casa do prefeito. Lady Marta,
We've been looking for you. Lady Martha, estávamos procurando por você. Hawk. Hawk. Is he your friend? Ele é seu amigo? Commander Brute says that if you return Ratatosk's core, all will be forgiven and you'll be welcomed back into the Vanguard. Comandante Bruto disse que se você devolver o núcleo do Ratatosk, tudo será perdoado e você será bem-vinda de volta à Vanguarda. You're a member of the Vanguard? Você é membro da Vanguarda? You can tell Commander Brute that what you did, what all of you did, isn't something I can forget. Pode contar ao Comandante Bruto que o que vocês fizeram, o que todos fizeram, não é uma coisa que eu possa esquecer. Whatever do you mean? O que você quer dizer? Don't act dumb. I'm not giving up Ratatosk's core. Não se faça de bobo. Eu não vou entregar o núcleo do Ratatosk. Then we will show you no mercy. Men, seize Lady Martha. Então não mostraremos piedade. Homens, ataquem Lady Martha. Yes, sir! Tá na hora do duelo. E eu não tô curado. Hora do ataque. Toma, meu especial. Lady Martha, Emil, devemos sair desse lugar imediatamente. You're right. Let's go. Você está certo, vamos lá. What? O quê? How did I get wrapped up in this mess? Como eu me meti nessa bagunça? Bom, mas a Vanguarda aqui é a área do pessoal do Martel. Eles estão fora da jurisdição deles. Pega eles, se movam. Eu falei. What? O quê? Huh? Isso aqui é fora da jurisdição da Vanguarda. Hã? What? O quê? You're falei? From the Church of Martel. Você é da Igreja de Martel. Magnar, Commandant of the Church of Martel. Sou Magnar, comandante da Igreja de Martel. By the orders of Lloyd the Great, I have come to take the Demon Lord Ratatosk and the Centurion's Core. Pela ordem do Lloyd o Grande, eu vim pegar o Lord Demônio Ratatosk e o núcleo dos Centuriões. You're all the same. Vocês são todos iguais. Hand it over, and I will guarantee that none of you will be harmed. Entregue, eu irei garantir que nenhum de vocês será ferido. However, if you refuse, this town will meet the same fate as Palma Costa. Entretanto, se você se recusar, essa cidade encontrará o mesmo destino de Palma Costa. Same as Palma Costa? What does he mean? Igual a Palma Costa? O que ele quer dizer? What, boy? You don't know? O que, garoto? Você não sabe? The foolish Vanguard planned to use Ratatosk's core to start a rebellion in order to destroy the Church of Martel and the Chosen. Os tolos da Vanguarda planejavam usar o núcleo de Ratatosk para começar uma rebelião em ordem de destruir a Igreja de Martel e os escolhidos. Ou a escolhida. Lloyd killed all of those innocent people to steal Ratatosk's core and to quell the rebellion. Lloyd matou todas aquelas pessoas inocentes para roubar o núcleo de Ratatosk e parar com a rebelião. That's what my parents died for? É por isso que meus pais morreram? Imp, my servant, go! Capetinha, meu servo, vai! E depois ele fala que não é demônio. Lady Martha, Emil, we must leave town now. Lady Martha, Emil, devemos sair da cidade agora. E aí, a gente deixou o capetinho lá pra trás. O que deveríamos fazer? Se formos embora, a cidade será destruída. Foolish, barbarous Silverante, listen well. Tolos, bárbaros Silverante, escutem bem.
Martell Knights. Sou Magnar, comandante Magnar, da Gloriosos Cavaleiros de Martell. We have come here to arrest the vile Vanguard for their crimes. Blasphemy against the church and inciting rebellions and discontentment across the world. Nós viemos aqui prender os malignos vanguardas por seus crimes. Blasfêmia contra a igreja, incitar rebeliões e descontentamento através do mundo. However, we have also recently received reports from Lloyd the Great, stating that the people of Ruin have been engaged in sinful cooperation with the Vanguard. Entretanto, também tivemos recentes relatórios que de Lloyd o Grande, falando das pessoas de Luin entrando em pecado, cooperando com a Vanguarda. Therefore, this whole town, along with the Vanguard, now face charges of treason against the Chosen. Além disso, a cidade toda, junto com a Vanguarda, agora encara a culpa da traição contra a Escolhida. But I will grant one final opportunity to redeem yourselves. Mas irei garantir uma última oportunidade de se redimirem. A girl named Marta is hiding in the city. Bring her to me. Uma garota Marta está se escondendo na cidade. Tragam ela para mim. Do so, and Lloyd the Great may very well forgive your crimes. Façam assim e Lloyd o Grande pode perdoar seus crimes. Marta, hand them the core on your forehead. Marta, entregue o núcleo na sua testa. But I can't. Mas eu não posso. Por que não? If you, the Vanguard, hadn't attempted a rebellion, Pomacasta never would have been destroyed in the first place. Mas se você, a Vanguarda, não tivesse tentado uma rebelião, Pomacasta nunca teria sido destruído em primeiro lugar. I'm sorry, I shouldn't have said that. But if we don't do something, no one will be destroyed. Sinto muito, eu não deveria ter dito isso, mas se não fizermos alguma coisa, Luin será destruída. E se isso acontecer, todo mundo vai me culpar, desde que fui eu que trouxe você aqui. Você está certo. Sinto muito pelo que aconteceu em Palma Costa. Onde você? Eu vou dar a eles o núcleo de Ratatosk. Sinto muito, Tenebrae. Emil, Knight of Ratatosk, you just sent Lady Marta to her death. Emil, Cavaleiro de Ratatosk, você acabou de mandar Lady Marta para a morte dela. Lord Ratatosk's core on her forehead requires energy from her body. O núcleo do Ratatosk na testa dela precisa de energia do corpo dela. The core cannot be separated from her before Lord Ratatosk awakens. O núcleo não pode ser separado dela antes que o Lord Ratatosk desperte. Removing it beforehand will surely cause her death. Removê-lo antes com certeza causará a morte dela. No, we have to tell her. Não, temos que dizer a ela. She already knows. Ela já sabe. She intends to die for this town and for you, for your petty desire to protect yourself. Ela pretende morrer por essa cidade e por você, pelo seu desejo patético de proteger a si mesmo. I just wanted you to know the consequences of your words. Eu apenas quero que você saiba as consequências das suas palavras. I'm going to stop Marta. Eu vou parar Marta. You'll be ostracized by the people in town. Você será hostilizado pelas pessoas da cidade. I don't care. Eu não me importo. Well then, I shall go with you. Bem, então, eu deverei ir com você. E ele quer se importar com esses babacas da cidade? Pô, esses merdas só trataram ele mal. Here now. Are you satisfied? Eu estou aqui agora. Está satisfeito? Tell us where Ratatosk is. Diga onde está o núcleo de Ratatosk, o núcleo dos centuriões. I don't have a centurion. Eu não tenho o núcleo de centuriões, mas o núcleo de Ratatosk está bem aqui. Se você quer tanto, terá que pegar da minha cabeça. Que ideia maravilhosa, eu acho que eu irei. Pega ela, homens. All right. We know
Tudo bem, não mais precisamos dessa cidade. Entregue a punição divina que eles merecem. Não, espere, você disse que você iria. Já bastante silêncio. A ordem de Lorde Grant são absolutas. Tudo bem, homens, a hora chegou. Pilhem, matem, mostrem a eles a punição divina da deusa Martel. Ou seja, esse merda planejou destruir a cidade desde o início. Ô, louco, onde é que tá o Emil que não chegou ainda? Oh, não! Ah, não, pai! Acho que tá na hora de entrar no modo Berserk, hein, moleque? Ô, oh, louco, de onde veio essa explosão? Aê, agora tá vindo. Desperte, cavaleiro de Radadoski. Você não ouviu o que eu disse? Eu disse pare, seu suíno miserável. Eu ensinarei o verdadeiro significado da punição divina. Isso é eu que vou ter que controlar. Terceiro movimento! Esse é meu golpe especial. Stand up, Marta. De pé, Marta. Emil? Agora então, hora para sua punição. Melhor rezar para Martel uma última vez. Reze para ela para uma dor, morte sem dor. Boss fight! Eu ia dar especial, eu acabei esquecendo. Eu não entendo. Quem é você? A pergunta é, quem é você? Bem, vamos ver a sua punição divina agora. Vai em frente, me mostre. Você não tá ouvindo? É, modo Berserk, maluco. É meu. É bastante, é meu pai. Que eu fiz? Virou uma minha hora. Marta deixou o grupo, formação mudou. Não, eu não conheço você. Ah, o povo dessa cidade vai estar mais putinho agora. Ah, dá um tempo, vocês bandos de bunda mole. Dida, Mole, they didn't run away. Dida, Mole, eles não fugiram? Esse moleque ainda tá aí, pô?
hey! Não é os moleques otários que encheu o saco dele? Ei! Hey. How are you? You doing good? Como você está? Está indo bem? É, que depois que ele entrou no modo Berserk, todo mundo viu ele arrebentando o exército lá. Agora... We're pretty busy, so... Nós estamos bem ocupados, então... Yeah, it's not like we're afraid of you or anything. Não é como se estivéssemos com medo de você nem nada. É, bunda mole. Ambos a vanguarda e os cavaleiros de Martel deixaram a cidade. The mayor wants to talk to you. Will you come? O prefeito quer falar com você. Você virá? Minha filha, decide. Você vai sair do grupo ou vai ficar no grupo? Emil. Promessa. Emil, thank you. Obrigado. You saved me. Você me salvou de novo? Eu sempre estarei do seu lado. That's é uma promessa. Então se anime, so certo? Cheer up, okay? Thanks, Marta. Valeu, Marta. A gente tem que sempre dar uma esperadinha pra ver se não vai ter essas conversinhas aleatórias. São os tios vagabundos? Emil. Emil. Flora. Tia Flora, eu... Get away from us, you monster! Fique longe de nós, seu monstro, filha da puta. How could you? Como você pode? No, it's okay. Não tá bem não, it's cara. Okay. É um filho da puta, ele salvou a cidade. Esse pedaço de bosta aí. É, eu acho que não é pra cá que eu queria ir. Ah, não, é aqui mesmo. Aí ele vai falar que é pra gente sair da cidade. Thank you for coming. I have a favor to ask of you. Emil, obrigado por vir. Eu tenho um favor a te pedir. What sort of favor? Que tipo de favor? I want you to go find Lloyd for me. Eu quero que você vá achar Lloyd por mim. Is this your way of telling me to leave? É o seu jeito de me falar pra ir embora? No. I simply cannot believe what just happened here. Não, eu simplesmente não posso acreditar no que aconteceu aqui. É que eles são tudo feizinho, chats do Lloyd. Não acreditam que o Lloyd mandou o cara, aquele maluco, destruir a cidade. The Lloyd that I know would never allow this kind of slaughter and looting, even on orders from the church. O Lloyd que eu conheço nunca permitiria esse tipo de matança e roubo, mesmo sendo ordens da igreja. Mas I didn't believe what you said about Paul Macosta until today. Eu não acreditava no que você disse sobre Paul Macosta até hoje. But it seems that the same thing almost happened to our town. Mas parece que o mesmo quase aconteceu com a nossa cidade. Ué, eles acharam que o que aconteceu lá? Que todo mundo teve uma gripe e bateu as botas, pô. Eu não tenho mais certeza do que acreditar. Mayor, it doesn't take much for people to change. Prefeito, não demora, não precisa de muito para as pessoas mudarem. Like me. Como eu. That may be so. Pode ser que sim. Which is exactly why I want you to investigate this. Que é exatamente o porquê eu quero que você vá investigar isso. Why Lloyd changed like he did, and why he's looking for Ratatosk and the Centurion's cores. Por que Lloyd mudou assim e por que ele está procurando o núcleo dos Centuriões e do Ratatosk? So this is how you plan to protect Emil from the fear of the townspeople. Então, isso é como você planeja proteger Emil do medo das pessoas da cidade? Manda ele numa missão para as pessoas não hostilizarem ele. O prefeito ele é um pouco mais racional e compreensivo que os merda dessa cidade. As pessoas de nossa cidade ficam facilmente assustadas. Por favor, perdoem eles por serem lixo. Mas eu acredito que isso é pro seu próprio bem. I'll look for Lloyd, and then I will avenge my parents. Procurarei por Lloyd, então eu vingarei meus pais. I understand. I won't try to stop you. Eu entendo, não tentarei pará-lo. Emil, our town may be full of people who fear you, but this is still your home. Emil, nossa cidade pode estar cheia de pessoas que temem você, mas esse ainda é seu lar. Que lar de merda, hein? I know it may sound hard to believe now, but once things calm down,
I want you to come back. Eu sei que pode parecer difícil acreditar agora, mas uma vez que as coisas se acalmarem, eu quero que você volte. I'm sorry I caused so much trouble. Sinto muito que eu causei tanto problema. Emil. Emil. Thank you for saving Luen. Obrigado por salvar Luen. Mas pelo menos alguém agradeceu, né? Pô, pelo amor de Deus, a Marta tem que se decidir, pô. Ela vai ficar no grupo ou vai deixar o grupo? Eu não tenho nada pra dizer pro resto dos merda dessa cidade. Ainda membros da vanguarda, melhor deixar pela outra saída. Sério? Emil, wait! Emil, espere! Marta? Marta? Tenebrae and I are going with you. Tenebrae e eu vamos com você. Why? Por quê? The whole point of our journey is to find the Centurion's cores and wake up Ratatosk. O principal ponto da nossa jornada é achar o núcleo de Centuriões e acordar o Ratatosk. So Lloyd is our common enemy. Então Lloyd é nosso inimigo em comum. Since we share the same objective, it would be in our best interest to work together. Desde que dividimos o mesmo objetivo, seria de melhor interesse trabalharmos juntos. But I'm... Mas eu... You also made a pact with Ratatosk as a knight, right? Você também fez pacto com Ratatosk como cavaleiro, certo? And Ratatosk is stuck on me. So that means you have to protect me. E Ratatosk está preso em mim, então quer dizer que você tem que me proteger. As I told you before, Lady Marta had been looking for you. Como lhe disse antes, Lady Marta estava procurando por você. She wanted the boy who saved her back in Palma Costa, you, to be a knight of Ratatosk. Ela queria que o garoto que salvou ela em Palma Costa, você, fosse o cavaleiro de Ratatosk. So please. Então, por favor. It's partly my fault that things ended up the way they did. Let us go with you. Parte é minha culpa das coisas terminarem do jeito que terminaram. Deixa-nos ir com você. I really don't remember meeting you before. Okay with that? Eu realmente não me lembro de encontrar você antes. Você está bem com isso? It's okay, because I remember. And you're brave, so I feel like I can count on you. Está tudo bem, porque eu me lembro. E você é corajoso, então eu me sinto como eu posso contar com você. Ou com o modo Berserker. Ele perde o controle e não sabe o que ele está fazendo. You think I'm brave? I'm nothing like that. Você acha que eu sou corajoso? Eu não sou nada assim. No, you really are. You already saved me several times since we met again. Não, você realmente é. Você já me salvou várias vezes desde que nos encontramos. And you wouldn't have done that if you didn't have courage. That's why I want to go with you. We can start off as friends, right? E você não teria feito isso se você não tivesse coragem. Isso é porque eu quero ir com você. Podemos começar como amigos, certo? Mas é claro, eu não me importo em ser mais do que amigos. Coragem é a magia que torna os sonhos em realidade. É apenas como ele disse. O quê? Ah, não é nada. Por que não vamos? Certo. Okay, let's go. Vamos lá. Decida-se, minha filha. Asgard, vão ver Thor. Ei, a cidade de muitas ruínas antigas. Moinho de ventos e a pedra são símbolos dessa cidade. Bem, não tem como salvar no mapa, então eu tenho que entrar numa cidade.
Esse foi o início da nossa jornada. Capítulo 2, um coração problemático. Ou perturbado. This is some wind. Isso que é vento. Come on, take it like a man. Vamos, pegue isso como homem. That's easy to say. É fácil dizer. It may be difficult to believe, but Lady Marta is depending on you. Pode ser difícil acreditar, mas Lady Marta está dependendo de você. So please try to act like a man in front of her. Então, por favor, tente agir como um homem na frente dela. I'm not sure if I can. Não tenho certeza se eu posso, não, que você tomara que caia. What's keeping you two? Come on, we need to ask if anyone's seen Lloyd. Let's hurry. O que vocês estão esperando? Venha, precisamos perguntar se alguém viu Lloyd. Vamos lá. Wherever Lloyd is, that's where the Centurion's cores are. Onde o Lloyd estiver, é onde o núcleo dos Centuriões está. So let's find the mayor and ask if Lloyd's come by, okay? Então vamos achar o prefeito e perguntar se Lloyd passou, certo? Right. Certo. Estranhos padrões. Wind is really something. Realmente vento é uma coisa. Agora todo tipo de tempo estranho está acontecendo pelo mundo. Tudo porque a União dos Mundos há 2 anos atrás. Mas tudo funcionará uma vez que os núcleos racharem, certo? Isso quer dizer com teoria. As coisas não são simples como elas parecem. Bem-vindo a Asgard, apesar que não é uma grande hora para visitar. Eu não posso contar o número de vezes que eu consertei a porta nos últimos 6 meses. O que podemos fazer para parar esses ventos? Bem, basicamente eu estou procurando um hotel para poder salvar. Infelizmente, na série Tales, você acha... Fala. É, vendendo comida não quer dizer que você vai achar o... Mas fala, você não vai achar o hotel. Caramba, tipo, você só vai achar o ponto pra salvar. Ah, aqui. Isso aqui parece o hotel. Aí. Então tá aí, meu povo. Esse foi o nosso episódio do Tales of Symphonia. O Cavaleiro de Ratatosque, que é o verdadeiro nome. Então, Emil achou seu lado berserker, salvou a cidade. E ainda assim, o povo é um bando de merda. Mas pelo menos o prefeito agradeceu. Agora temos que achar aí o Lloyd e o núcleo, os núcleos dos Centuriões. E eu tenho que descobrir como é que eu troco de monstro. Eu não lembro onde é que faz isso, mas eu acho que é aqui. Mas eu vou ver isso aí direito no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui. E iniciamos aí o capítulo 2.